Tá cantando outra! Sai! Sai! Pode vir. Tô batendo H no Piag. Eu vou ter que bater também, pra encher minha mana. Pronto. Tô intentando titear, Leo, para que pueda estar tirando bebitas por fuera. ¡Hala! Me morí, morí. No alcancé a tirar otra. ¡Ah, la mierda! Corre, Leo, ¿qué? Te va a durar. I go first? Oh my god, I already ran out of ammo. Oh my god. Ay. Maybe we should have killed. Yeah. Are you okay? No, I don't. Deixa só me concentrar pra fazer essa porra aqui. Porque eu sou horrível em decorar as coisas. E se eu não decoro o jogo da memória, eu mamo. Deixa eu prestar atenção aqui. Tá, estrela. Concha, estrela. Concha, estrela. Concha, estrela. Cadê essa porra? Ué? É essa? Daqui a 2 horas eu volto. Eu só vou mostrar a mecânica pra galera do chat. Só foi isso. Que isso? Eita porra, velho! Tomei HS. HS literalmente, 1730. HS mesmo. Caralho! Tá com uma bomba aí, João. Vem! Ah, Leonardo. Ah! Que isso? Ah, mano, vai se fuder, cara. Eita, fiquei bêbado, viado.
É. Já peguei o Dwarven Ring. Nossa, ai. Nossa, morri também, viado. Agora quanto tempo pra fazer de novo? Puxar o tamo, é na emergência, ali não era uma emergência. Tô triste. Tô triste, não tô feliz. Eu vou chorar, eu chorei bastante já. Eu queria, sim, que Deus tivesse piedade. Nem o tamo, se eu nem me jogasse direito ali, não precisava. Não, tô falando sério, gente. É foda pra caralho. Ah, meu, boa sorte aí pra vocês, né? Ah, vai assustar outro, vai tomar no vai cu. Hit. Eu peguei o rap. Eu peguei o rap. Nem fudendo, Brunão. Eu peguei o rap, meu Deus do céu. Mentira. Peguei o rap. Puta peguei que. Mentira, não é possível. Eu peguei o rap. Ah, cara, mano. É nossa, porra. Nossa. Cadê a convite? Cadê? Vai se fuder, mano. O Bruninho falou o seguinte, me orgulho. Dá uma ronda aqui. Aí, ó. O Bruninho falou, me orgulho. Eu peguei o rap. Eu falei. Muito bom, muito bom. Ô, Bruno, deixa eu tirar. Deixa eu mostrar essa porra live aqui. Caralho! Aê, porra, vamos, time! Foi a minha mensagem da sorte, hein? Foi só mensagem. Não, eu nem acreditei. Dá três gente, Bruno, dá três gente, deixa eu ver. Fica com você aí já. Dale, porra! Vambora! Deixa eu ver aqui. Vamos, legue! Eu, Trótula de Silveira! Ai! Uhum. Shoulder plate e a lancheirinha. Chama! Chama! Cadê o cotoco? Quero ir. Mano, vocês estão falando de pegar caminho de Ferumbra com Danilo de EK, mano. Não vai rolar, não. Por quê? Danilo apanha pra caralho, mano. O filho nunca dá certo com ele. Ele é o único que os kits tá no head toda hora comigo, mano. Nosso EK não fica. Drácula! Hã? Nem fala pra ele ficar potando. Ó, oh, Reaper Zax, mano, dropei. Ah, top demais, deu muito bom isso aqui. O Reaper Axe é aquele Axe que tem bala na frente? Tá, vou abrir.
crazy, do the mumble like a